juntos em que nós nos limitamos a falar com a razão. E há outros momentos em que, para além de falar com a razão, temos também de falar com a emoção, falar com o coração. E é isso que realmente me vai ganhar hoje. Depois de termos concluído o papel do Mundo dos Prédios, realmente esta foi aquela das obras que era mim. É o meu objetivo que eu muito gosto de fazer. Porque eu sentia, a partir do primeiro dia em que fui Presidente da Câmara, que havia um património, mesmo do Centro de Paredes, que, com muita pena de todos, tinha sido caído. E importava recuperar esse património e voltar a bolo ao serviço do Centro de Paredes, ao serviço da população. Mas o nosso trabalho não fica por aqui. Mais ou menos daqui a um ano, seremos nós a fazer a inauguração com um grande equipamento que uma vez mais vai dar a vida à Serra de Paredes. Estou a falar do auditório que neste momento está muito avançado e que daqui a um ano nos vai permitir levar eventos como o nosso conservatório de música, o nosso conservatório de dança, os nossos grupos de teatro, num espaço fabuloso, com mais grandes capacidades e um trabalho com o Centro de Comércio, para cada vez mais, pôr-nos Paredes no mapa e chamar a atenção de Paredes para todo Portugal e não só. E só resta, claro já, uma vez mais, dar os parabéns ao nosso Bloco de Paredes. Éramos para ter inaugurado este espaço na terça-feira, mas o São Pedro não permitiu, tivemos que fazer hoje. Espero que todos tenham gostado desta festa de Natal e agora resta desejar a todos um Feliz Natal, um bom ano de 2023 para todos vocês. Contem com o município para o vosso lado e viva Paredes! Viva Paredes! Viva Paredes! Obrigado!